Oi, meus amores, hoje nós estaremos fazendo a correção da nossa última aula de língua portuguesa, que a tia deixou para vocês estarem fazendo, e a tia vai estar corrigindo. Sendo que no dia a tia já deu uma dica, leu, explicou, falou as cores, mas a gente vai estar fixando hoje, tá bom? Então vamos lá, página 12. Pinte os substantivos de acordo com a legenda. Então, todas as palavrinhas que eu for falar agora, que são substantivo próprio, vocês vão pintar de verde. E depois a tia vai falar todas as palavrinhas que vocês têm que pintar de vermelho, né? Que é o substantivo comum, ou quem pintou de laranja. Então, vamos lá. Vamos começar pelo substantivo próprio, a cor verde. Então, ficou Brasil, rosa com letra maiúscula, Ceará, Alice e Otávio. Agora, de vermelho, ficou água, flor, mulher, foca, rosa com letra minúscula, prédio e bombom. Tá bom? 4. Agora você vai contar um pouco sobre você. Aí a tia tinha explicado, né? Que aqui a letrinha A não. Todos vão responder igual, né? Que como se chama a escola onde você estuda, Colégio J.R. Lages. Agora a letrinha B, em que cidade você nasceu, aí já é pessoal. Cada um vai colocar a sua cidade, tá bom? Aí na bolinha embaixo pergunta assim: você escreveu as respostas da atividade anterior com letra inicial maiúscula ou minúscula? Se é o nome do colégio e o nome da cidade, então nós respondemos com a letra maiúscula, tá bom? Tá aqui, ó, maiúscula. Maiúscula. Aí nós vamos para a página 13, fazer a correção também. Então, você sabia que o nome dos livros também deve ser escrito com letra inicial maiúscula? Todos os livros nós escrevemos com letra maiúscula? Veja se você se lembra do nome desses livros aqui. Vai ter umas dicas aqui, foi que a tia explicou, na letrinha A e na letrinha B, né? E vocês têm que escrever o nome dos livros. Então, na letrinha A, uma menina que saiu por aí acompanhada de um coelho. Como se chamava o nome desse livro? Da menina que saiu por aí acompanhada de um coelho. Se chamava... Peraí que a tia vai mostrar aqui. Já tinha deixado escrito. Mas não achou. Alice no País das Maravilhas. A tia escreveu novamente porque eu não achei. Maravilhas. Tá bom? Alice no País das Maravilhas. Então, ó, tudo com letrinha maiúscula. O nome do livro. Tá bom? Agora, na letrinha B, a outra dica é: menina que saiu pelo bosque para levar doces para sua vovó. Quem foi a menina que saiu? Foi a Chapeuzinho Vermelho. A resposta, Chapeuzinho Vermelho, não era? Muito bem. Aí nós temos aqui, na número 1, na parte de ortografia, falando que vocês teriam que pintar a palavra que tem a letrinha G, nesse texto aqui que a tia leu com vocês, né, na aula anterior de língua portuguesa. A tia leu e explicou. Inclusive, aqui foram esses nomes aqui são nomes de livros que foram adaptados pela Eva Furnari, né, que era uma escritora e uma autora. Então, vocês aqui nesse trecho, a palavrinha que vocês vão pintar, que tem a letrinha G, é a palavrinha alguns. Essa palavrinha aqui, alguns. E na letrinha B, tá falando assim: escreva outras palavras que tem a letra G, representando o mesmo som da palavra que você pintou, né? Então, a tia deu aqui algumas sugestões, ó. A tia deu a sugestão do gato, da garota, da gola,
mas pode ser também gota, guri, agulha, né? Com som de G, tá? Aqui foram algumas sugestões. Tia, pode ser outras? Pode. Vamos lá. Aí nós vamos fazer agora juntos a página 14, tá? Vocês vão pegar, vão abrir o livrinho de vocês da página 14 e vão fazer junto com a tia. Vamos lá. O número 2 está pedindo para você, em voz alta, né, ler as palavras do quadro, nesse quadro aqui, nesse retângulo lilás. E prestar atenção no som dessas palavrinhas, né, que é representado pelas letras GU. Vamos lá. Guerra, guitarra e guia. Eu não falo o U. Eu escrevo com o U, mas eu não falo o U, tá? Então, observe. Então, na bolinha tem o som que as letras GU representam nas sílabas G e GUI, se parece com o som representado pela letra G. Em algumas palavras, isso acontece em quais das palavras abaixo? Assinale com um X. Então, vamos lá. As palavrinhas que vocês vão assinalar, que a tia colocou aqui, são essas daqui. Garoa, agosto e canguru. Garoa, agosto e canguru. Tá bom? O número 3 está pedindo para vocês contornarem as palavras em que a letra G representa o mesmo som de G, né? Da palavrinha gato. Então, ó, gaveta tem o mesmo som. Goma tem o mesmo som. Gustavo tem o mesmo som. Segundo tem o mesmo som. Giz não tem, então não vou circular. Gema não tem, não vou circular. Agitado não tem, não vou circular. Lagarta tem, eu vou circular. Então, são essas palavrinhas aqui que vocês irão circular. Tá? Repetindo, gaveta, goma, Gustavo, segundo e lagarta. Vamos lá? Todos circularam? Perfeito. Número 4. Contorne as palavras em que as letras GU têm o mesmo som de GU na palavra guia. Então, ó, guia, eu não falo a letrinha U, quando eu falo guia. Então, ó, a guia, eu vou circular. Foguete, eu vou circular. Guitarra, eu vou circular. Mangue, eu vou circular. Guarda, olha só, eu falei a letrinha U. Guarda. Então, essa eu não vou circular. Não tem o mesmo som, né? Porque essa eu pronuncio o som do U. Água. Eu também pronuncio o som do U. Então, também não vou circular. Guido. Guido, eu vou circular. E Guilherme também. Então, as únicas palavras que eu não vou circular vai ser guarda e água, tá? Então, vamos lá. Vocês vão circular águia, foguete, guitarra, mangue, Guido e Guilherme. Tá bom? Vocês vão circular essas palavrinhas aqui. Essas que vocês irão circular. A palavrinha guarda e água, não, porque eu pronuncio o som do U quando eu falo. Tá bom? Então, vamos lá. E para finalizar, nós vamos fazer agora
a página 19. Porque a página 15, 16, a página 15, 16, 17 e 18 é da aula de redação, quando a tia for gravar, tá bom? Então, vocês vão fazer agora a página 19 com a tia aqui. A página 19, o número 1, nós não iremos fazer agora, tá? Esse pedacinho a gente vai fazer quando eu for explicar a parte de redação. Nós vamos iniciar no número 2, que é a continuação de som de G, né? Da letra G. Então, contorne as palavras em que a sílaba G tem o mesmo som das letras GU na palavra guerra. Então, nós temos aqui guerrilheiro, foguete, agua, sangue, guedes, açougue, gelo, agenda, geladeira e jegue. Vamos lá. Vocês vão ter que circular aqui o que tem o mesmo som de guerra. Então, vamos lá. Guerrilheiro. Vamos circular. Guerrilheiro. Foguete. Vamos circular. Foguete. Agua. Não. Sangue. Sangue circula. Guedes. Guedes circula. Açougue. Açougue circula. Gelo. Gelo não. Agenda. Agenda não. Geladeira. Geladeira não. E jegue. Jegue sim. Tá bom? Então, vocês vão circular as seguintes palavrinhas. Guerrilheiro, foguete, sangue, guedes, açougue e jegue. Essas palavrinhas aqui que vocês irão circular, somente essas, tá? Essas 6 palavrinhas. E na bolinha, para nós estarmos finalizando, escreva outra palavra em que as sílabas G e G têm o mesmo som das palavras contornadas nas atividades anterior. Então, vocês podem colocar sugestão guerreiro, caranguejo, caranguejo. Então, a tia colocou aí 2 sugestões, caranguejo, guerreiro, tá? Como sugestão. Ah, tia, eu coloquei outras. Se tiver dúvida, na nossa próxima aula ao vivo, é só vocês anotarem e nós tiramos, tá bom? Vamos lá. Então, nós encerramos e vocês vão estar fazendo o que a tia vai deixar para vocês estarem realizando, tá bom? As atividades da página 20, 21 e 22. Então, 20 até 22. Para casa. Podem realizar essas páginas que na próxima aula nós estaremos corrigindo, tá bom? Fiquem com Deus e até a nossa próxima aula. Um beijo.